Galera, é isso mesmo que você viu aí no título, na thumbnail, DLC de graça para o Need for Speed Heat. E promoção do jogo também está rolando, só não sei se está rolando para todas as plataformas. Mas vou mostrar para vocês no vídeo de hoje, vou informar para vocês qual DLC é essa, quanto que o jogo está custando, aliás, vocês já viram aí no título. Se possível, galera, deixa para mim aí o seu like. E se você assiste os vídeos aí e não é inscrito, galera, te convido a se inscrever, que mais de 70% do pessoal que assiste os meus vídeos não é inscrito. E também aí esquece de deixar o like nos vídeos, então te peço para você conferir essas duas etapas. Bom, galera, tô aqui com uma Porsche para fazer uma tunagem para vocês, tipo uma long tail. E uma coisa que eu queria mostrar para vocês também, que saiu recentemente lá no canal do Discord da Project Unite, é um modzinho aqui, ó, que deixa o fundo ali, como vocês podem ver, ó, temático do Underground. Aí no fundo aparece uma foto de cada personagem de cada jogo. A Mia, a Melissa e a outra eu não sei com que é, eu não lembro agora exatamente quem é. Se eu não me engano é a Mia, a Melissa e a Rachel, se eu não me engano. Se eu estiver errado, vocês me corrijam aí nos comentários, tá, galera? Também tô usando um modzinho gráfico de noite e eu vou mostrar pra vocês também. Bom, galera, a DLC que tá de graça, galera, é essa DLC que te mostra todo o mapa aqui, ó. Tá vendo? Que mostra todos os colecionáveis. Ele mostra tudo, aonde que tá todos os colecionáveis, galera. Tudo, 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 tudo. Áreas de drift também ele mostra, spray, aqui os flamingos. Ele mostra tudo, galera, e ele tá de graça, tanto aí para o PlayStation quanto para o Xbox e tanto também para o PC. A promoção que tá rolando desse jogo é de R$13, galera. R$13. No PC eu sei que ele está, né, com esse preço de R$13 lá na Steam. Agora eu não sei se no Xbox ou no PlayStation também tá rolando essa promoção. Até porque esse Need for Speed Heat ele tava de graça no PlayStation recentemente. Então dá uma conferidinha aí certinho, tá bom, rapaziada? Vamos fazer então aqui a customização dessa Porsche para deixar ela estilo long tail. Se você não sabe o que é long tail, acompanha aí para você dar uma olhadinha. Vamos colocar aqui esse body kit da RWB aqui na frente. Aqui no capô eu vou colocar o da Porsche mesmo. Algumas peças eu acho que eu vou ter que dar uma diferenciada, vai estar escondidas aqui, né? Eu tenho quase que certeza disso, mas vamos dar uma olhadinha aqui, rapaziada. Vamos colocar aqui também, ó, RWB, tá? Na frente. Provavelmente vai ter alguma peça aqui escondida, tá, galera? Provavelmente, é quase que certeza já isso. Aqui também eu vou colocar RWB. Aqui nas laterais, galera, eu não sei se adiciona mais alguma coisa além dessa lateral, tá? Não sei, depois eu vou dar uma olhadinha. Retrovisor, ó, o retrovisor já entregou já, galera, ó. O retrovisor já entregou aqui a parte traseira do carro, tá vendo, ó? Vamos colocar então. Pra lateral, vamos ver se vai mudar alguma coisa. Ó, muda, galera, e muda tipo aqui abaixo, perto do pneu, tá vendo? Só que eu não sei se eu tenho que remover ou não. Eu vou deixar do jeito que está aqui agora, tá? Depois a gente dá uma olhadinha. Aqui é pra deixar o carro um pouquinho mais largo, ou muda ali a parte de fora do carro. Bom, eu não tô entendendo nada, né? Mas beleza. Eu vou deixar aqui, ó, o RWB, né? Que deixa ele mais largo, tá vendo? Vou deixar isso aqui. A questão aqui da tampa, né, do porta-malas. Tem essa daqui, ó, que eu acredito que é pra pôr essa daqui, né, que é pra deixar ele um pouquinho mais longo e tals. E tem essa última aqui, galera, que muda também até o para-choque, né. Não vou querer mudar isso aqui não, acho que eu vou deixar isso aqui, que deixa mais longo, da Porsche mesmo. O aerofólio, tem como a gente trocar aqui o aerofólio também. Olha o tamanho desses aerofólios, né, mano. É que é pra deixar ele longo, tá, galera, é pra deixar ele assim, ó. Nesse caso, é pra colocar esse aero aqui, tá, galera? Eu vou colocar ele e vou tentar arrumar esse outro aero que ficou meio que bugado aqui em cima, tá? É, rapaziada, tentei deixar ele aqui um pouquinho mais, digamos, apresentável, e ele ficou desse jeito aqui, tá? Eu não gostei muito não, galera. Com certeza eu coloquei alguma peça aqui, ó, errada, e aí ele ficou meio que desse jeito bugado. Tenho quase que a certeza, tá, rapaziada? Até porque aqui eu tô mexendo no para-choque, tá vendo? Ó, e não tá mudando nada. Deixa eu ver aqui na frente, ou aqui atrás, o que que muda se eu mexer no para-choque. É, ó, tá vendo? Aquela hora tava aparecendo aqui os para-choques, agora não tá aparecendo mais não. Divisor, a mesma coisa, estavam aparecendo e agora não estão mais aparecendo, então tipo, tá vendo? Fica meio que estranho, digamos, tá? Mas vamos lá, vamos trocar aqui o pneu. Colocar aqui um pneuzinho Toyotires. Tem que colocar uma roda aqui com bastante borda, tá, galera? Vou colocar essa rodinha aqui, ó, o work nela, que tem bastante borda, rapaziada. Bastante. Aumentar aqui o tamanho dela no máximo. E fazer o mesmo esquema aqui na roda dianteira, tá, galera? Colocar aqui o mesmo pneu Toyotires. E colocar a mesma roda, galera, da work. Só que aqui eu vou colocar essa, né, que tem um pouquinho menos borda do que a traseira. A traseira tem bastante borda. A cor das rodas eu vou aplicar em todas aqui, tá bom? Aqui também aplica em todas. E agora sim vamos regular aqui a altura do carro, né? A inclinação, né, pra frente. A negativação aqui das rodas.
deixar um pouquinho mais largo o carro. Diminuir aqui um pouquinho os pneus. Não, vou deixar os pneus... É, vou diminuir só um aqui o pneu. O traseiro eu vou aumentar um. E vai ficar desse jeito, rapaz. Deixa eu rebaixar só um pouquinho mais. E aí, ó. Fica desse jeitinho. E eu deixei ele aqui, galera, nessa cor preta, tá? Deixei ele na cor preta, rapaziada. E bom, galera, é aqui no motor. Eu tô usando um motor forjado de Nissan R35, tá, galera? Eu estou usando o mod da Project Unite, tá? E agora eu vou mostrar pra vocês como que tá lá fora. Como que eu deixei o modo de noite desse jogo aqui com os mods. Bom, assim que está aqui, galera, o modo de noite desse modzinho aqui, galera. Olha como é que tá isso aqui bonito, mano. O mod da Project Unite, galera, ele deixa um pouquinho mais escuro. Um pouquinho não, né? Fica bem mais escuro do que eu tô aqui jogando, tá? Fica bem mais escuro, tá, galera? Só que eu consegui aí um outro mod feito por um modder aízinho aí, né? Que deixou mais clara a noite aqui no Need for Speed Heat, tá, galera? Eu vou até lá na cidade pra mostrar pra vocês como é que tá lá na cidade direitinho, tá? Aproveitar também e testar esse carrinho. Não gostei muito dessa versão desse Porsche. Tem outras versões, tá, galera, desse Porsche aqui. Esse modder, ele adora mexer nesse Porschezinho. E tudo, tá, galera, eu pego lá no canal do Discord da Project Unite. O único mod que não vai instalar é esse mod que deixa o jogo um pouco mais claro, que é do jeito que está aqui o meu, tá vendo? Tá mais claro o jogo. O mod da Project Unite deixa mais escuro. Ele é bem mais escuro que esse daqui. E o único modzinho que eu tô usando a mais é esse, que me dá... que deixa o jogo um pouco mais claro. E também tem um outro mod que é de otimização. Eu mostrei pra vocês lá no tutorial de instalação da Project Unite, tá bom? Olha essa parte aqui, galera, que da hora. Os prédios ali com o neon, esse neon aqui em círculo, né, em cima da gente. Olha lá o prédiozão lá com o neon. Muito da hora. Essa parte aqui do mapa é muito da hora, galera. Essa parte aqui também tem aqui, ó, os neon. É que eu fico muito perto, né, e não consigo mostrar pra vocês direitinho, certinho. E agora começou a chover, piorou a situação. Piorou a situação, né, rapaziada? Deixa eu dar a volta por aqui e mostrar pra vocês. Aqui, ó, essa parte aqui assim, ó, olha que da hora, mano. Os prédios tudo aceso, bonitinho, com LED, com neon. Olha que da hora, mano. Fica muito da hora, mano. Muito da hora. E bom, galera, o que eu vou tentar agora fazer aqui é fazer, né, a velocidade máxima desse carro. Ver quanto que esse carro aqui ele vai bater em velocidade máxima, tá, galera? Vamos lá. Tô usando um modzinho aqui que tira o limitador de velocidade do jogo. Então, vamos ver quantos por hora que vai alcançar isso aqui, galera. Rapaziada, eu vi que passou dos 460 também esse carro, galera. Tá maluco, mano. Esse carrinho aqui ele é bom pra caramba, já original, com o jogo original, galera. Esse daqui é o carro mais apelão, tá? Se você joga aí no Xbox, no PlayStation, esse carrinho aqui ele é o carro mais apelão que tem aí pro jogo. E com o mod aí que tira o limitador de velocidade do jogo, ele fica mais apelão ainda, meu Deus. Bom, rapaziada, o videozinho eu acho que é um pouco rápido aí, só pra mostrar pra vocês essa Porsche, só pra avisar vocês aí que o jogo tá com desconto e tem aí essa promoção, né, dessa DLC de graça aí para todos os consoles. Vale a pena, se você não pegou todos os colecionáveis ainda, vale a pena você pegar essa DLC aí, ó, de graça. Não esqueça de deixar pra mim o seu like, se inscreva no canal, ativa o sino e eu te vejo no próximo vídeo. Um grande abraço, valeu e fui!